Estamos nas ruas, na cidade de Campos dos Goytacazes, no norte fluminense. Esse dia 9 de junho é um dia nacional de luta contra os cortes de verbas para a educação pública. Bolsonaro, Mourão, Guedes e seus aliados têm constantemente atacado as instituições de ensino públicas no nosso país. Além de uma proposta de emenda constitucional que tenta cobrar mensalidade nas universidades públicas, existem os cortes de verbas que dificultam a realização das nossas atividades de ensino, pesquisa e extensão. Por isso, os estudantes que também estão aí em busca de melhores condições para o estudo, por meio da assistência estudantil, estão nas ruas no dia de hoje em diversas cidades do país. Vamos à luta para enfrentar os cortes de verbas e enfrentar os ataques do governo de Bolsonaro, Mourão, Guedes e seus aliados. Só a luta muda a vida.